Amigos do portal JC24 Horas, bom dia. Olha só, nesse Brasilzão, onde o índice de desemprego é muito alto, e a gente sabe muito bem disso, as dificuldades de oportunidade de trabalho, você que está nessa lista precisa estar classificado, você está preparado para quando o emprego bater na sua porta, ou a oportunidade dele. E essa preparação sempre vem através de curso, porque na hora de você pedir um emprego, a primeira coisa que pergunta, você tem algum curso profissionalizante, algum curso técnico? E nós estamos aqui com o José Ivan Souza, ele é integrante da equipe do Educar Brasil, né? Que visa preparar jovens para exercer uma profissão. Vamos falar com ele. A partir de agora ele vai nos explicar no que consiste esse projeto, que está na cidade de Goiânia, mas não é daqui, você está vindo de Fortaleza, né? Muito bem. Bom, Jasmão, bom dia. Portal JC24 Horas, ao vivo. Queria que você nos falasse sobre esse projeto. Maravilha, bom dia. Gente, o projeto é um projeto educacional, né? Ele tem como finalidade e como objetivo principal dar oportunidade de qualificação profissional para algumas pessoas da sociedade, né? Como o Jota sempre falou, né? o projeto ele faz com que esses alunos tenham uma facilidade de integração ao mercado de trabalho. Hoje, o mercado de trabalho, eu costumo sempre falar que é um funil, pode entrar até algumas pessoas, agora ficar, só vai ficar realmente quem for muito bom. E o nosso trabalho é exatamente esse, né? Trazer essa acessibilidade para o aluno, onde ele possa ter também uma oportunidade diferenciada. Porque o mercado de trabalho hoje ele é muito competitivo. Não dá para você achar que você terminar o ensino médio hoje e não ter nenhum tipo de... Você vai conseguir uma oportunidade de emprego, porque hoje em dia, como eu já falei, é muito competitivo e concorrido. Quais os principais cursos que a instituição oferece? Hoje nós temos quatro áreas, né? Estamos definidos em quatro áreas. O idiomas, né, que o inglês é fundamental. A área de administração, dentro da administração existem vários outros cursos, como auxiliar administrativo, recursos humanos. Tem o profissional da saúde, na área da saúde, que é fundamental, auxiliar de farmácia, auxiliar de odontologia, também é extremamente importante. Primeiros socorros é fundamental. E tem também a área de gestão e comércio, né? Que dentro de gestão e comércio existem hoje atendimento a clientes. Eu costumo sempre falar que você pode ter a melhor empresa do mundo, mas se não tiver um bom atendimento, infelizmente você vai definhar como muita empresa já aconteceu e já, obviamente, chegou nesse ponto de não ter a oportunidade de ter um tipo de cliente diferenciado, né? E temos também uma parada de caixa, que é um curso interessante. Existem os cursos da área de informática, mas os da área de informática nós extraímos no ano que vem. Aqui em Floriano, como vai ser colocado em prática esse curso? As pessoas interessadas como devem fazer? As pessoas interessadas podem vir entre hoje e amanhã aqui na Secretaria de Assistência Social, aqui no Bem-Estar, na Praça da Normal, na Praça da Bandeira. Pode falar com a Josiane Galvão, que é a pessoa que vai estar nos auxiliando com relação a esse projeto. E sempre de 8 a 1 da tarde apenas, né? Sempre de 8 a 1 da tarde, entre hoje e amanhã, porque as aulas já começam nesse sábado agora. Dia 14 e 21 são as duas aulas desse ano ainda. Uma pergunta que é de praxe, o custo para os interessados? Esse curso, ele é gratuito, né? O aluno, como nós fizemos a parceria com a Secretaria de Assistência Social, a inscrição ela é 1 quilo de alimento não perecível, certo? 1 quilo de alimento não perecível. E o aluno tem um custo apenas da apostila. Ele não paga mensalidade, não paga parcelas, não paga taxa para certificado. O único investimento é a taxa única da apostila, não tem mensalidade, como já falei. E o quilo de alimento que vai ficar aqui para assistência social para o projeto, né? Para fazer a parte social da empresa. Bom, vocês já estão também no período de final de ano, mas em janeiro continua tudo normal, né? Vai ser. Normal. Inclusive até bom para as férias, né? Quem faz uma faculdade está desempregado. Fazer isso aqui agora. Começar 2020 com o pé direito, né? Maravilha. Josivan, muito obrigado pelas informações e sucesso no seu trabalho. Eu agradeço. Então tá aí, conversando com o nosso amigo Josivan, que traz para Floriano a oportunidade de você que está desempregado ter uma qualificação, melhorar as suas condições para ir para o mercado de trabalho. Você que conhece alguém desempregado, manda esse vídeo para ele. Compartilha esse vídeo que é para que ele possa ter mais chances de sair da lista do desemprego e ir para a lista dos empregados. Portal JC 24 horas com você.